E aí pessoal, beleza? Eu tô aqui no canal do RimaSoloHD para fazer o react da batalha Big Mike vs Johnny, rapaziada. Se inscreva no canal RimaSoloHD, tamo junto, é nóis, então bora lá reagir. Mas você não contou a viagem toda. Uma parte ficou em ausência. Você não falou quando você foi levantar pra ir no banheiro, começou a andar e causou uma turbulência. Não falei tudo no meu ataque. Eu lembrei agora lá da área de embarque. Geralmente embarca quem tem bom, quem tem dinheiro. Passageiros com 300 dentes embarcam primeiro. Bravo, bravo, isso é vacilo. Primeiro vai as crianças, primeiro vai menino. Primeiro vai quem tem bicho, menos quem tem estilo. Mas primeiro de tudo vai quem tem mais de 300 quilos. Bravo. Não é mentira, não é real. Não existe assento preferencial. Você ficou no primeiro banco, meu parceiro. Que o piloto falou: quem for mais feio morre primeiro. Fatal esse mano, fatal esse Isso é mentira sua. Tá ligado que cê não é nenhum nerd. Você que foi na frente, pra caso o avião batesse, seu peito servir de efeito. Bravo, bravo, o airbag sou eu, o avião se impactou. Agora vocês entenderam como a cara entrou. Mas venha morrer primeiro, isso é eterno. Falou pra você morrer primeiro, pra você ser o primeiro a escutar o capeta do inferno. Você falou primeiro morrer mais feio. Você não vai primeiro porque senão o inferno vai ficar cheio. Ah, deixa eu falar pra você como é que é a treta. Seu peitinho que vai guardar o capeta. De novo você reparando o efeito de homem. Eu já falei, Johnny, tá com inveja com silicone. E quando você chegou no inferno, foi uma aparição. O capeta foi embora, sob nova direção. Bravo demais, rapaziada.